Alô, alô, bem-vindos ao Vlogmas de dia 7. Pois é, já vamos no sétimo dia consecutivo de Vlogmas por aqui. Bora lá! Alegria, como estamos hoje? Então, bem-vindos a mais um vlog. Vlogmas, né? Vlogmas, whatever. Dia 7. E então, saí agora da pré, hoje um bocado mais cedo, porque este miúdo que eu tinha a seguir, acabei de saber que não vem, que está doente, olhem. Ah, enfim. Vamos ver como é que a coisa corre. Vou agora para casa. Tratar até de pôr uma máquina a lavar, para casa dos meus pais, no caso, que o meu pai perguntou-me de manhã: olha, qual é o programa? É que eu queria lavar uns lençóis, não sei o quê, não sei se a tua mãe, pronto, porque é o seguinte: a minha mãe, supostamente, tudo o que é exames, faltava mesmo o aval da cardiologia, mas os exames já estavam feitos. A questão tem a ver um bocadinho com a parte da reabilitação. O que me quer parecer, pronto, o médico não disse 100% isso, mas era. Ela devia fazer fisioterapia, mas alguns locais normalmente encaminham os doentes, têm algumas exigências e ela não consegue encaminhá-la para outros locais. Mas é tal história: se for só para fazer uma coisa é me dizerem que ela vai fazer fisioterapia, manhã às e tardes, um tipo mesmo intensivo. Se assim for intensivo, tudo bem. Se for para ter fisioterapia, como qualquer pessoa tem fisioterapia, tipo 40, uma hora, né, 40 minutos, uma hora. Mas vale ela vir para casa e é como o meu pai diz, não me importo pagar fora e ela vai fazer a uma clínica e eu levo-la lá uma semana ou o tempo que for preciso. Porque pronto, eu sei que para a minha mãe, né, o facto de estar naquela ala ainda por cima com pessoas, tipo, a maioria muito mais velhas e com gravidades muito grandes, acaba por, ela já é cismática dela, entendem? Então acaba por agravar um bocadinho o bem-estar geral, embora ela já esteja muito bem. E ontem à noite liguei-lhe e até fiz assim uma piadinha: ah, tu já estás bem, tu já só tens é morrinha e um bocadinho de doença. Ela começa a se rir, né? Porque pronto, morrinha, não sei se toda a gente utiliza, é tipo mimo misturado com não querer fazer as coisas, estão a ver? Tipo assim uma coisa. E ela começou-se a rir, pronto, o que é positivo, e ouvir assim a gargalhada normal da minha mãe foi muito bom. Pronto, por isso não sabemos se ela vem embora, se não vem, o meu pai queria, então vou para casa, vou pôr isso a lavar, vou tratar também de tratar das coisas burocráticas que ainda não vi, e depois tenho que levar o carro a um senhor, mas isso eu vou com o meu pai, que ele vem a casa para fazermos isso, por causa de ver o que é preciso arranjar aqui na frente. Pronto, que quero aproveitar a semana entre o Natal e o Ano Novo, que já desmarquei vários trabalhos nessa altura para conseguir fazer isso, porque já é uma altura naturalmente que tem algumas marcações, que nem toda a gente vem, então eu aproveito e uno as duas coisas. Pronto, portanto é isso, vamos então embora, bora lá! Alô, gente! Então, olhem, já cheguei a casa, já pus roupa a lavar do meu pai, já estou a tirar um orçamento para ele. Passei na papelaria para comprar uma agenda 2023 e tirar umas cópias. Já assinei uma encomenda porque eu encomendei ontem este livro e ele já chegou. É um livro de receitas. Eu vou deixar aqui de lado. Eu ia deixar a agenda, porque era uma coisa que eu precisava, mas eu estou a precisar mesmo dela, portanto vou ter que utilizar. E como comprei isto, vou deixar de lado, porque depois, normalmente, uma das minhas avós, a minha avó, não é uma das minhas avós, que a outra avó já faleceu, mas a minha avó costuma dar notinha, então fica aqui de lado e sempre que ela der, eu embrulho isto e ofereço-me como sendo isto a prenda, o que é interessante. Depois a Lu que mandou este roteiro de leituras. Basicamente tem aqui desde a não ficção infantil e livros de ficção, e é literalmente tipo assim: tem o livro, não é? Capa do livro, o autor, e depois aquele resumozinho dá para. Tem o código QR, se às vezes interessarem. Olha, por exemplo, este amor e gelado. Eu tinha curiosidade, já o tinha visto algumas vezes. Ah, e alguns têm até opinião de leitor. Enfim.
É isso. Vou então agora tratar aqui de umas coisas minhas também de trabalho. Tenho que emitir uns recibos e assim. E depois nós falamos. Então, tchau! Já estou aqui em casa, são 7h10, acabou o dia de trabalho. A minha mãe já veio embora, o meu pai já mandou mensagem para o grupo da família, assim como ela, a dar-me uma Nina, não é? A Nina andava mesmo muito triste. Notava-se assim, estava mais cabisbaixo, sabem? Tipo, eu chego a casa quando lá vou e ela tem muito mais necessidade de pedir carinho, sabem? Ligar, pronto. Eles sentem tudo, não é? E apesar de tudo, de tudo, de tudo, a Nina adora a minha mãe, não é? Ela dá de comer e tudo. Tem sempre aquele elo, mas não seja de interesseiriço, entre aspas. Mas pronto, entretanto, o que é que eu tenho mais a dizer? Hoje eu não vou estar com eles, né? Porque já é noite, já vou para casa, mas amanhã que vai feriado e tudo, já venho saber mais um bocadinho, depois também já vos digo mais algumas coisas para percebermos um pouco então e agora, não é? Porque eu acho, e desculpem, vocês estão escuros, eu já vou terminar. Eu acho que, entretanto, ela vai necessitar de fazer um tipo de intervenção de cardiologia, mas pronto. Depois também vos digo que o vosso apoio neste momento foi realmente muito grande, as vossas preocupações, mesmo em momentos que eu não tocava no assunto, vocês mandavam num vlog, mas ou numa última mensagem ou pelo Instagram. Portanto, eu agradeço imenso. E pronto, olha, é isso. Agora falamos logo, ok? Até já, vou para casa jantar e depois nós falamos mais um bocadinho antes de terminar o dia de hoje. Tão linda, a minha árvore ali no link, tipo este fecho de luz aqui, porque tenho a luz aqui ligada. Mas assim vocês veem mais ou menos, apesar da imagem estar um pouco, né? Só venho aqui terminar este vlog, tenho ali o chazinho que vou agora beber. São, sei lá, 9 e pouco da noite. E queria só fazer assim dois comentários em título de desabafo barra whatever. Um é, tipo, vocês viram hoje, acho que deu para perceber, estava a escrever um postal, no caso foram 3, ainda me falta escrever outro. Eu costumo enviar postais no aniversário de algumas pessoas e no Natal. E este ano quis começar uma tradição com os meus meninos, que é aqueles que eu dou alta. O primeiro Natal após a alta, quem está aqui com cara de quem me vai atacar. Estão a ver aqui? O primeiro Natal após a alta, eu quero enviar um postal. Pronto, eu acho que é uma coisa gira, porque na realidade eu lembro-me muito deles, não é? De todos eles que me vão passando, às vezes por alguma situação, às vezes porque falo com outra criança e até tenho o mesmo nome, sei lá, assim, algumas coisas. E acho que Natal é uma altura mágica, é uma forma de eu tentar passar a tradição que eu tenho do postal, que eu acho tão bonita, para algumas crianças, de oi, continuas no meu pensamento, espero que estejas bom ou boa, não é? E portanto eu comecei a escrever, então já tenho ali dois para mandar, porque este ano dei duas altas assim, principalmente aquelas crianças, né, que eu tenho uma grande vinculação, ou seja, são crianças que permanecem mais tempo, têm um número de são mais elevado, acho que é sempre uma coisa, porque depois, claro, que vão passar numa outra criança que. Eu não vou, não é? Não envio. Ou então, às vezes, há famílias que deixam de aparecer e, como tal, eu acho que é um bocado intrusivo nesse sentido. Não é que eu não me lembro da criança, não é? Mas há famílias que, tipo, vão desaparecendo assim, deixam de aparecer, sabem? E então, eu não, também não quero,
intrometer-me, entendem? E depois fazer isso, pronto. Enfim, mas acho que é uma coisa gira. Entretanto, outra coisa que eu queria só comentar assim, gente. O ser humano é tão ingrato. Eu incomodo-me um bocado. Tipo, é uma coisa realmente que me incomoda. Isto com o mundial, não é? Tenho notado muito a ingratidão. Independentemente de com quem seja, do que seja, o tema, whatever, as pessoas são muito ingratas. E só digo isto porque facilmente esquecem das coisas. Quando estão no topo ou quando uma pessoa faz, são os primeiros a beijar as botas. E depois esquecem-se, tipo, daquilo que foi feito. E isso irrita-me um pouquinho, fica aqui esta curiosidade. Então, agora vou beber o meu chá, buscar o meu chocolate, vamos abrir o calendário de advento e vemo-nos amanhã. Tchau, tchau.